Olha lá, agora eu peço 1 minuto de silêncio e eu gostaria que todos pudessem ficar de pé, se for possível, né? E agradecer a cada um de vocês pela presença, aqueles que estão chegando hoje, não nos conhecem. Meu nome é Geraldo Magela. Tem 22 anos que nós estamos aqui nesta casa de prece de oração e de Jesus Cristo. Todo ano nós fazemos essa fogueira. É uma fogueira chamada Fogueira de Seu Geraldo. Não é questão religiosa, financeira, interesseira. Eu posso provar isso porque tem 22 anos que nós fazemos ela. Nós nunca vendemos nada e nunca pedimos nada a ninguém. E ficamos muito honrados na sua presença e mais honrados ainda em poder servi-los. E o grupo de trabalhadores de Jesus Cristo, sob o meu comando, vão servir vocês. Vocês não precisam levantar, não precisam ir lá na mesa. Então, vai passar e oferecer tudo que nós agariamos, conquistamos, compramos para entregar a vocês. Nós entregaremos também uma sacolinha. Essa sacolinha é para aquilo que você não quiser comer, você põe dentro dela, leva para você comer durante a semana. Porque eu tenho certeza que vocês não vão dar conta de comer tudo que tem ali. Porque tem muita coisa e muita guloseima. Eu peço, por favor, cuida das crianças para não chegar perto do fogo, para que não aconteça nenhum acidente. Eu peço também que possam, todo o lixo, colocar nessas caixas que estão aqui em volta. Tudo aquilo que você não for usar, joga dentro da caixa, não joga no chão, por favor. Se você jogar no chão, amanhã você vai dar mais trabalho para mim, que eu vou ter que levantar mais cedo para limpar. Então nós já colocamos caixa para tudo quanto é lado aí. É só um favor que eu te peço, né? E que seja uma festa iluminada, abençoada por Jesus Cristo e protegida pelos anjos do Senhor. Agradeço a todos. Eu gostaria que se cada um pegasse na mão do outro e para que a gente pudesse rezar o Pai Nosso. Vamos elevar nosso pensamento ao alto, ao nosso Senhor Jesus Cristo, pedir permissão para esse encontro, para essa festa, e que Ele proteja nossa alma, nosso coração, e que este fogo dessa fogueira possa queimar todos os males que tiver na nossa vida, e que possa estender também ao lar de cada um aqui presente a proteção, a prosperidade, o equilíbrio espiritual. Então, Senhor Jesus Cristo, somos muito gratos por tudo e tanto que tem nos ofertado. Em Tuas mãos entregamos nossas vidas e sob a abençoada luz do Teu amor, oramos a prece em uma só voz, a prece que nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso santo nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia dai-nos hoje, Senhor. Perdoai as nossas ofensas, ensina-nos a perdoar a quem nos tem ofendido. Não nos deixes entregues às tentações e liberte-nos, ó Senhor, da prática de todo o mal. Cristo Jesus, em Tuas mãos nossas vidas entregamos. Seja feita sempre a Tua vontade sobre nós. Que Deus seja louvado e que assim seja. Obrigado a todos. Vamos bater palma para Jesus Cristo? Obrigado. Agora pode sentar que nós vamos ligar essa fogueira. Cadê minhas assistentes? Cadê minhas assistentes que eu combinei? Ó, e hoje eu arrumei 2 assistentes para acender a fogueira. A Ana Castelo Mirim. Chega para trás aqui, Ana Castelo.
Ó, presta atenção. Deus fez o mundo em 7 dias. Né? No sexto ele pegou e falou que se faça luz. Geraldo fala que acenda a fogueira, que ponha fogo. Olha lá, 1, 2 e 1, 2 e. Aê! Passa e põe mais baixo assim, ver se pega. Vai rodeando ela aí. Meu Deus. Vai rodeando. Aê! Parabéns! Maravilha! Mas nós não viemos aqui só para ver fogo não, né? Não! Vambora comer cachorro quente? Vambora tomar café? Então bora!